Fala pessoal do YouTube, tudo beleza? Aqui é o professor Daniel Severino e essa é mais uma videoaula sobre Autodesk Revit. Pessoal, nessa videoaula eu vou falar sobre janelas, ok? Na última aula nós falamos sobre portas, ok? Eu já até adiantei o nosso processo aqui em relação ao projeto e instalei todas as portas relacionadas a esse desenho, ok? Lembrando que eu vou deixar o download dessa versão, dessa videoaula, aí embaixo na descrição do vídeo, ok? Lembrando, se você está gostando da série, curta aí no joinha, ok? Compartilhe com o pessoal, favorito isso aí, para ficar muito mais fácil a gente divulgar e mais pessoas assistindo essas aulas, ok? Agradeço muito por você estar acompanhando esse curso. Bom, pessoal, vamos lá então ao que interessa. Primeira coisa, eu vou colocar a minha janela sempre na planta de piso, floor planes. Ah, professor, mas dá para colocar no 3D? Olha, dá para colocar no 3D, mas fica um pouco impreciso, acaba sendo uma colocação visual. Eu prefiro colocar sempre no meu piso 2D, ok? Que é uma simulação do 2D, na verdade, mas é um 3D visto por planta. Então, como eu vou colocar no meu piso inferior, ok? Clico duas vezes no pavimento de plantas de piso, pavimento inferior, e aqui eu tenho a planta da minha sala, ok? Se eu olhar lá na planta PDF, eu tenho duas janelas de 2 metros, ok? Ele não colocou a altura de peitoril, também não colocou nenhum modelo de janela, mas é a única informação que ele passou. 2 metros, ok? Aqui de janela. Bom, vou voltar para o meu Revit. E aonde eu encontro esse comando e como que eu vou executar? O comando de janela está na aba Arquitetura, ok? Dentro do meu grupo Construir, item Janela. Ok, vou dar um clique em cima desse ícone e ele vai trazer dentro do meu campo de propriedades as janelas que já vem instaladas no default do Revit. Clicando na seta, ele vai trazer aqui, ó, M fixado, que seria uma janela com um esquadro ali de madeira e um vidro somente, você não tem abertura, creio eu que seja esse o estilo. Bom, eu vou inserir um modelo dessa estrutura, ok? E depois eu vou trazer uma outra, vou carregar uma família. Bom, o que eu faço? Percebam que não tem nenhuma janela com 2 metros aqui. O máximo que tem, ó, é 1,83, ok? Tenho que verificar se isso é altura ou comprimento, ok? Então, o que eu faço? Eu vou dar um clique em cima da janela que eu desejo, ok? E quando eu passo o mouse em cima aqui, ó, da parede, percebam que ele já instala para mim esse meu componente, trazendo as dimensões laterais de paredes, ok? Se eu aproximar no centro da parede, ele casa para mim a medida exata para os dois lados. Para fixar, é só dar um clique aonde você deseja que essa janela já vai ser instalada. Bom, vamos então configurar então as dimensões que eu necessito. Lembrando, se você quer já essa janela, é só clicar em cima da parede que já vai ficar fixado. Eu vou vir dentro aqui, ó, de editar tipo, dou um clique e a janela propriedades de tipo foi carregada. Dentro dessa propriedade eu tenho lá construção, materiais, acabamento, cotas, muito parecido com portas, ok? Porém, se eu alterar essas propriedades, eu vou acabar alterando a propriedade do modelo 0915 por 1830. Então eu preciso duplicar essa janela. Clico no ícone duplicar aqui em cima, ok? Vou dar aqui o nome, janela, opa, tá no maiúsculo, janela, vou colocar de 2 metros por 1,10, ok? Então, eu tenho uma janela agora de 2 por 1, esse nome é somente para organização, não significa que se você alterar o nome aqui, já vai alterar as propriedades físicas da sua família de janelas, não, é somente para organização. Confirmo com OK, o Revit trocou aqui em cima, tipo. Agora sim, está correspondente com o modelo que eu acabei de criar. Bom, construção, fechamento de parede, deixo pelo hospedeiro mesmo. Materiais de acabamento, ele traz como caixilho, OK, de estrutura caixilho, painel de vidro e caixilho também no próprio item de caixilho. Cotas, agora sim eu vou alterar as minhas propriedades. A altura da janela, olha, é 1,83, não, para mim aqui é 1,10, ok? Altura padrão de peitoril. Eu posso configurar tanto na propriedade da minha janela ou depois a altura do peitoril.
Bom, nesse caso, eu vou colocar a altura de peitoril padrão 1 metro. Por quê? Se eu quero alinhar essa janela em relação às minhas portas, e as portas têm 2,10 metros, então é a somatória. 1 de peitoril mais 1,10 de janela, sendo assim 2,10 no total. Ok? Largura da janela, 2 metros. E aqui, ó, janela aplicada. Ele colocou, eu creio que seja uma espessura, né, de 1 centímetro, na verdade quase 2 centímetros. Deve ser em relação às estruturas de cachilho que está em volta ali da janela. Beleza? Bom, logo abaixo eu tenho as propriedades de dados, né? Nota-chave, modelo, fabricante. Se você quer preencher esses dados, lembrando, no final desse projeto, nós vamos criar tabelas. Então, você vai precisar dessas informações preenchidas, ok? Se você não sabe no momento, tudo bem. Eu aqui só vou preencher o custo e vou colocar lá R$120, ok? Que é um valor base para cálculo depois. Descrição, modelo, eu vou deixar em branco para esse meu item, beleza? Operações e propriedades analíticas em relação ao tipo de vidro, ok? Construção analítica. Vidraça única Pilkington 1/8 de polegada. Eu posso colocar aqui, ó, outros modelos de revestimento, ok? Vidraçaria única Pilkington 1/2, espessura baixa claro, revestimento, dupla, doméstico. Então, dependendo da estrutura que você vai ter, ok, em relação ao vidro, ele passa para você coeficiente de calor, resistência térmica, coeficiente de gasto, calor solar, transmissão de luz visual. Fiquei feliz de ver aqui o nome da Pilkington, porque eu já trabalhei lá fazendo alguns projetos. Na verdade, trabalhei alguns anos, na verdade, quase 4 anos lá dentro. E eu fiquei agora até feliz de ver que colocaram as propriedades em relação do modelo Pilkington. Muito legal isso, pessoal. Então, eu vou deixar o mesmo vidraça única Pilkington, ok? Vou confirmar com ok. Pronto, a minha janela já foi alterada para 2 metros e 1,10. Dentro do meu campo de propriedades, ele trouxe aqui, ó, janela 2 por 1,10. A altura de peitoril, tá vendo que está aqui, ó, 0,3050? Isso porque estava definido antes. Se eu trocar aqui a minha propriedade de janela, ó, ele já volta para o que eu preenchi. Então, não se assuste. Se você criar uma janela e o peitoril não alterar, troque o modelo, volte para o que você criou e ele já vai corrigir. Passo o mouse agora em cima da onde eu desejo e ele vai trazer para mim a instalação exata, ok? Eu vou centralizar bem no meio das duas paredes para ficar bem, bem simétrico, bem visual em relação à sala. No 2D, percebam que dentro da janela, quando eu clico em cima dela, vai vir duas cotas, ok? Do lado esquerdo e direito, e traz duas setas. Esse é o acabamento interno ou o acabamento externo, dependendo da situação que você deseja. Nesse caso, o vidro está faceando pelo lado de fora, deixando aqui um peitoril mais interno, né? Se você quer um peitoril ali na parte externa, e você faz ao contrário, deixa o vidro faceando por dentro. Vai depender do estilo da casa e do estilo de instalação que você deseja, ok? Cada janela tem sua propriedade, cada janela tem o seu estilo. E como que fica no 3D? Bom, cliquei aqui no na minha casinha e automaticamente estas janelas já vieram instaladas. Percebam que está casando a medida exata com a porta em relação à altura. Bom, professor, e se eu quiser alterar o peitoril? Tenho duas maneiras. Eu clico em cima da minha janela, ok? E vai vir uma cota agora no 3D, 1 metro em relação ao peitoril. Se eu quisesse 1,5 metro, poderia alterar exatamente nessa minha cota. Nada impede. Ou eu altero no meu campo de propriedades, a altura do peitoril. Por exemplo, 0,5, 0,5 metro. Aplico e ele vai descer. Aqui é um pouco mais lento, porque eu tenho que alterar e colocar no meu aplicar. Aqui não, eu já coloco 1 metro, dou um enter e ele altera nos dois campos, beleza? Então, essa é a maneira mais fácil, mais rápida de você criar, modificar e instalar uma janela no Revit. Muito simples, ok? Isso já sai no detalhamento de planta, sem nenhum estresse, beleza? E se eu desejar colocar, por exemplo, outro tipo de janela, famílias, né? Eu venho dentro aqui de plantas de piso, faço o mesmo processo, janelas, carregar família. Ele vai trazer a pasta Brasil, que essa pasta é do próprio Revit, de instalação. Lembrando que não há necessidade de você se preocupar com os projetos iniciais, conforme esses vídeos. Porque aqui eu tenho a pasta janelas, ok?
E dentro dessa pasta tem outros estilos de janelas. Beleza? Agora, se você quer encontrar na internet, fazer download, não tem nenhum problema. Faça o download, encontra a família que você deseja. No caso aqui, eu tenho algumas janelas que eu já fiz o download, ok? Janela de banheiro e janela simples. É um outro estilo. Percebam que ela é de correr, tem alguns gradis e fica muito mais estiloso em relação à casa. O que que eu faço? Seleciono o arquivo e clico dentro do meu abrir. O Revit vai pedir um tempo, porque ele vai processar a informação e automaticamente ele vai trazer para dentro do seu projeto esse novo modelo de janela. Bom, se você clicar nas propriedades, percebam que agora aqui há duas famílias de janelas, a família M fixado e janela simples. O problema dessa janela simples é que não tem dimensão. Então, como que eu faço para verificar essas dimensões? Clico no editar tipo e aqui eu vejo as relações de medidas. Percebam que pela pessoa ter criado uma família bem diferente, ele colocou diversas cotas. Então você pode alterar desde a estrutura de grade, desde a dimensão de peitoril. Então fica fácil, ok? Mas as principais aqui, ó, altura tem 1,20 m e a minha largura também tem 1,20 m, tem uma janela quadrada, ok? A altura de peitoril, pessoal, não estou encontrando. Caso vocês estejam vendo o vídeo aí, depois vocês mandam no comentário porque eu realmente não encontrei a altura de peitoril. Ok? Que na verdade deveria ser 91 conforme a propriedade física dele lá na janela externa. Eu não encontrei isso aqui nesse bloco. Estranho, mas tudo bem. Vou confirmar com ok. Eu vou trazer um outro modelo aqui, ó. Deixa eu ver se eu trago já da minha estrutura. Janelas, janela banheiro. Ele carregou. Vamos ver se esse aqui tem mais modelos devido a essa janela simples. Ok? Cliquei aqui, também não tem nenhum modelo. Vou editar os tipos, vou duplicar no caso, ok? Alterar as medidas e vou colocar aqui aonde eu tinha um banheiro. Cliquei em cima da minha estrutura, ok? E a minha janela já foi instalada. Percebam que eu também tenho dois acabamentos, tanto um interno quanto um externo, ok? E nesse caso tem um lado de abertura de vidro, ó. Eu posso alterar com as setas. Visualmente não alterou nada, mas possivelmente em outros modelos isso vai afetar alguma coisa. Olhando na casa, as janelas que eu trouxe e a janela de banheiro, que na verdade está bem grande e está baixa, né? Você tem que diminuir essa janela e alterar. Como que eu faço? Dá para fazer nesse modelo? Dá. Clico em cima dele, editar tipo. Como não tem nenhuma dimensão vinculada ao nome, olha só o que eu faço. Eu já vou direto. Altura, eu vou colocar aqui, ponto 70, largura de ponto 70. Dou um aplicar, confirmo com OK e essa minha janela já foi alterada. Em relação ao peitoril, eu vou colocar aqui 1,5 m e a minha janela já subiu para 1,5 m, ok? Já foi instalada. Se você precisar tirar ela, né, você pode clicar tanto no 2D quanto no 3D e apertar o Delete, que a sua face já foi fechada. Então é isso aí, pessoal. Comando de janela não é tão complicado, é simples. Fica muito fácil de você fazer as instalações dentro aí do seu projeto, ok? Lembrando que também você pode deletar aqui no 2D, caso você não goste, clicou em cima e deleta, sem nenhum problema. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Um vídeo rápido, mas muito funcional e importante para vocês. Já estamos terminando o processo de instalação de porta e janela. Depois vamos partir para outros processos, como telhados, forro, ok? Vamos fazer rampas, escadas e assim por diante. Então, galera, para quem gostou, clica no gostei, ok? Compartilhe e favorita o vídeo para me ajudar a divulgar cada vez mais e mais esses vídeos. E é isso aí, vou encerrando a transmissão. Quero deixar meu forte abraço. Muito obrigado a todos e fui!